mas tem que me prender, tem que seduzir, só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém que vive sem meu sexo, um segundo de amor. O que? O que? Esse é o VT Loki, o arte do momento. Amigo VT Lopes é gostoso. E ele vai tá quebrando tudo no baile. Come de costume, né? Okay.